jogam fora do país. Belo lançamento para o Sterling. Olha a saída do Hal Dawson. A dividida foi para o chão. A bola vai para fora. Harry Kane pediu e o árbitro marca pênalti. Marca pênalti. Damiris Comina. Olha a movimentação. Condição legal. Hal Dawson saiu. Deu um tapa na bola. O Sterling. Veja. Ele toca na bola. E aí o Hal Dawson. Bem no choque, né? Não dá para evitar, acontece o choque. Paulo César. É claro que não havia intenção do Hal Dawson, mas na saída ele deixa a perna e o Sterling, num grande lançamento do Sturridge, consegue a Inglaterra um pênalti logo no começo do jogo, que se convertido vai dar mais tranquilidade à equipe inglesa. Quem vai bater é o Wayne Rooney. O maior artilheiro da história da Inglaterra com 52 gols, Wayne Rooney. Pode colocar a Inglaterra na frente logo no início da partida. Aí o Rooney, correu para a bola, pé direito, gol! Wayne Rooney, cobrando o pênalti para a Inglaterra. Pé direito, chute seco no canto direito do goleiro Hal Dawson. Wayne Rooney, o primeiro gol dele nesta UEFA Euro para a festa do torcedor inglês, no ângulo invertido, né? O Sterling toca na bola, o Hal Dawson saiu e a cobrança firme, tranquila, segura no canto. A Islândia tentar colocar essa bola na área. Rooney na marcação, o desvio de cabeça, chance! Gol da Islândia! Ragnar Sigurdsson! A partir da cobrança de um lateral, um desvio que deixou livre, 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 Ragnar Sigurdsson. Veja mais uma vez ali a antecipação do Arnason. O desvio de cabeça, apareceu Ragnar, livre, livre de marcação. O Walker não acompanhou na pequena área, sem chances para o John Hart. Olha, surpreendente, Islândia já empatando o jogo, Inês. Não pensem que esse gol saiu por acaso. Isso é jogada que, evidentemente, pela sua execução, fica claro, é treinada. Godmundsson tenta o passe para o meio. Aí a aproximação da Islândia. Sigurdsson! De John Hart, mas só chega o gol quem arrisca. Sigurdsson dominou, teve espaço, deixaram ele bater, ele arriscou, ainda tocou na bola, caiu meio que atrasado o John Hart. Olha a liberdade que a defesa da Inglaterra deu, ficou marcando a distância. Sigurdsson buscou o canto, John Hart caiu atrasado e a Islândia vira, a Islândia vira, a Islândia está na frente, Inês.